Olá, tudo bom com você? Espero que sim. A professora vai falar de forma bem rapidinho sobre a coreógrafa e dançarina, professora e diretora Pina. Ela nasceu em 1940 e morreu em 2009. Costuma ser lembrada como uma das precursoras da dança e teatro, com a sua forma de expressão, que desenvolveu uma companhia, né? Criou uma companhia em 1973 lá na Alemanha. Bom, o conceito da dança teatro pode ser estendido como a união expressiva da dança como um dos recursos cênicos do teatro, como o uso de objetos na cena, de palavras, textos e personagens. O objetivo de Pina, tá? Era pesquisar outras formas de explorar a dança, abordando a relação das experiências cotidianas com sentimentos profundos, com medo, solidão, alegria, em uma narrativa coreógrafa e teatral. As criações coreógrafas de Pina têm como característica marcante a repetição do movimento, o uso dos sons do próprio corpo, a improvisação, os movimentos do cotidiano e os elementos do teatro, como cenários, textos, dramaturgia, o espaço cênico cuidadosamente trabalhado. Ela era uma observadora do dia a dia. Muitas das suas coreografias tinham como base a experiência da vida dos bailarinos, tá? Da companhia que ela se administrava. E ali mesmo era realizada com uma colaboração, todo o grupo, né, trabalhava em prol dela, tá? Geralmente, logo no início do processo da criação de uma nova obra, a coreógrafa lançava perguntas para os bailarinos, tá? Essas perguntas para os bailarinos da sua companhia. O objetivo era o quê? Era propor ações e movimentos, tá? E o uso das palavras da frase através dessa pergunta. Então, no que a Pina questionava ali com os bailarinos, ali mesmo ele já respondia de forma corporal, né? Com o uso das palavras da frase. Em suas turnês que a Pina fez, ela viajou por um redor do mundo inteiro. E nessa turnê, ela acabava o quê? Conhecendo diversas cidades e também servia de inspiração para os seus trabalhos. Os espetáculos criados por Pina, tá? Apresentaram em diversos países, inclusive no Brasil, tá? As obras dela emocionavam os espectadores, tá bom? Agora nós iremos para uma atividade prática que está disponível na própria sala virtual, tá? Do Classroom. Qualquer dúvida, retoma o vídeo novamente. Boa aula a todos!